De tempos em tempos eu sou bombardeado com perguntas da molecada querendo saber por que determinados músicos são tão cultuados por nós, adultos, já velhos, você tá entendendo? E escreve um monte de bobagem. Pois bem, meu amigo, nesse vídeo eu vou explicar por que o lendário batera do Led Zeppelin, o John Bonham, é uma dessas figuras mitológicas e cultuadas com justiça. Presta atenção. Meu amigo e minha amiga, eu tenho uma dica extraordinária para você. Um dos livros mais incríveis e luxuosos dos últimos tempos, cara. Bonzo, John Bonham e a Ascensão do Led Zeppelin. A primeira biografia de um dos mais extraordinários bateristas de todos os tempos, cara. E uma edição luxuosíssima, especial para colecionador, cara. Tem uma capa dura, que tem inclusive uma sobrecapa, lindas, ambas. Uma impressão com detalhes em ouro, verniz especial, vem com adesivo dourado metalizado, vem um chaveiro de acrílico, vem pôster, vem marcador personalizado de baquetas, cara. Assim, uma edição espetacular. Agora, de nada adiantaria isso, cara, se o livro não fosse simplesmente arrasador. Sensacional, cara. Conta toda a história do John Bonham, desde o início, desde a infância até a morte trágica dele, que foi uma barbaridade, mas enfim, o cara teve uma vida extremamente turbulenta, arrumou um monte de confusões, criou inimigos, bateu em muita gente, fez loucuras que poucos rockstars teriam coragem de fazer, cara. E, além de tudo, foi um batera extraordinário, quase unanimidade, e fez discos e shows incríveis com Led Zeppelin. E tudo isso, né, os altos e baixos, o sucesso e as confusões, são contados minuciosamente nesse livro, que é realmente um dos livros mais incríveis que eu já li e é de um luxo estonteante. Claro que você aqui no nosso canal você tem privilégios. Você pode clicar aqui na descrição do vídeo, no link específico desse livro, fazer a compra e na hora de fechar o pagamento, você vai colocar o nosso tradicional cupom Regis Tadeu Indica. Tudo junto. E você vai ter um descontaço. Você não vai encontrar um desconto maior na internet. Isso eu posso garantir. Então, minha sugestão, faça essa compra e você vai tomar contato com uma história simplesmente, aliás, histórias simplesmente inacreditáveis. Você não vai se arrepender. Meu amigo e minha amiga, vira e mexe, eu sou bombardeado com perguntas e muitas vezes com muita bobagem, né? A respeito do porquê determinados músicos do passado continuam sendo tão cultuados nos dias de hoje. A molecada simplesmente não consegue entender isso. Então eu resolvi fazer esse vídeo, por quê? Porque existem várias unanimidades, vários músicos que são cultuados e merecidamente, de uma maneira quase unânime, porque realmente eles fizeram trabalhos musicais incríveis e ainda têm histórias mirabolantes na sua vida e na sua carreira. E eu quero começar falando exatamente do lendário batera do Led Zeppelin, o John Bonham. Uma figura que até hoje ele exerce em todos nós, não importa a idade que você tenha, ele exerce em todos nós. Quando a gente ouve os discos do Led Zeppelin, quando a gente assiste aos shows que o Led Zeppelin fez no passado, não importa, volto a dizer, cara, não importa a idade que você tem. Você pode ser um moleque de 13 anos ou pode ser um vovozinho como o tio aqui. Não tem como você não sentir uma
uma espécie de entusiasmo quase juvenil quando você ouve a bateria dele se sobressaindo em cada canção do Led Zeppelin, seja em estúdio ou seja ao vivo. Não tem como. Não dá para contar ou até mesmo dimensionar quantos bateristas espalhados pelo mundo não se espelharam na maneira elegantemente violenta com que o Bonham tocava a sua bateria. Ele foi fundamental para estabelecer uma abordagem rítmica que propiciava uma sonoridade incrivelmente marcante, embora grande parte disso deva ser creditada ao papel do Jimmy Page como produtor, porque ele conseguia extrair do som da bateria do John Bonham uma sonoridade absurdamente inacreditável. E a importância que o batera teve para o Led Zeppelin foi de tal forma que quando ele morreu daquela maneira trágica, a banda simplesmente acabou. Eles até se reuniram em algumas ocasiões especiais, inclusive em algumas ocasiões bem constrangedoras, como aconteceu no Live Aid de 1985, cara, quando eles tocaram com dois bateras, o Tony Thompson e o Phil Collins, e a apresentação foi realmente constrangedora. Eles também voltaram a se reunir naquela festa comemorativa dos 40 anos da Atlantic, se eu não me engano, em 1988, com o Jason Bonham, filho do John, na bateria, e ele também naqueles dois shows em Londres, em 2007, que renderam esse CD, DVD, Blu-ray, o que você imaginar, espetacular, que é o Celebration Day. Tá? Isso aqui é uma obra-prima que você tem que assistir. Assim como você tem que assistir a esse DVD, Blu-ray, que não importa. Você tem que assistir isso aqui, porque traz aqui, é um DVD triplo, um DVD duplo, na verdade, que traz shows de 1970, show de 72, 73, 75 e 79. Você assistindo esse vídeo, você vai entender por que o John Bonham, e obviamente junto com a audição dos discos, você vai entender por que ele se tornou um batera simplesmente mitológico. Aí, ocasionalmente, a banda se reuniu, cara, mas, assim, não tinha como o Led Zeppelin continuar. Porque o próprio Jimmy Page e o Robert Plant sempre disseram que era o John Bonham o cara que fazia o som do Led Zeppelin funcionar, cara. Era o cara que arrematava tudo aquilo que a dupla, que encabeçava o Led Zeppelin, construía, criava. Ele dava o formato. Agora, é uma pena que fora dos palcos e longe dos holofotes da mídia, o John Bonham era um dos caras mais escrotos do mundo, cara, que você pode imaginar. Não só do mundo do rock, do show business em geral, cara. E ele estava sempre turbinado por quantidades transatlânticas, cara, de bebida e, né, aquela maisena do capeta. Você sabe o que eu tô falando, né? Pois é. E isso deixava o cara extremamente violento, muito violento e desagradável, quase o tempo todo, cara. Tanto que, inclusive, existem muitas histórias, muitos casos de jornalistas que tomaram uma surra do John Bonham porque falaram mal da banda, cara. Inclusive, jornalista, funcionários de festivais. Eu vou contar, inclusive, várias histórias a respeito disso, desses bastidores do Led Zeppelin, lá no meu clube de membros VIP, tá? Que é você sabe bem que é um local repleto de vídeos inéditos, exclusivos, mas só para os sócios. Como é que você faz para ser sócio? Você clica aqui na descrição do vídeo em Seja Membro e você vai escolher o seu plano. Por quê, cara? Porque lá eu tenho vídeos
tem séries novas, tem Aposto Que Você Não Sabe exclusivo, tem discos que eu detesto, vídeos de discos que eu adoro, que eu recomendo. Você tem outros descontos ainda maiores dos nossos parceiros, você pode assistir a shows gratuitos na faixa, enfim, frequentar bastidores, meu amigo. Então tem uma série de benefícios. Então você clica aqui embaixo, né, em Seja Membro, e você vai escolher o seu plano e você vai se divertir, vai se informar bastante. Eu vou contar muitas histórias, não só do Batera, mas também do Led Zeppelin, em vídeos futuros lá no canal. Então, meu amigo, tem umas histórias absolutamente horrorosas em torno da vida do John Bonham. Quando ele morreu, em 1980, você sabe bem já da história, né? Ele morreu asfixiado com o próprio vômito dele, depois que ele ingeriu uma quantidade de álcool que era o equivalente a 40 doses de vodka. 40 doses. Numa festinha ali, aquela coisa toda, você já sabe, né? Pois é, quando ele morreu, na minha cabeça, só tinha um cara que teria condições de substituir o John Bonham, que era o Cozy Powell. Mas aí acabou não rolando, porque os caras entenderam que não tinha como continuar o Led Zeppelin sem o Bonham, porque, né, eu já falei, ele é o cara que botava a banda pra funcionar. E é curioso, cara, porque tem algumas características, evidentemente, além da absurda sonoridade que ele conseguia, tem uma característica que é muito rara no caso de bateristas. Para ele tocar é como se fosse respirar. Tem alguns bateras que, a grande maioria dos bateras toca o seu instrumento pelo amor que ele tem pelo instrumento, pelo ato. Mas no caso dele, cara, do John Bonham, assim, ele tinha uma necessidade que era quase respiratória, vamos dizer assim, de tocar bateria, cara. E sempre foi assim, cara, desde moleque. Eu lembro que, inclusive, eu cheguei a ficar, de uma certa forma, surpreso quando eu li, isso há décadas atrás, né, algumas entrevistas dele, e ele falava, cara, que uma das grandes paixões que ele tinha na vida em termos de música, cara, era a soul music. Cara, o cara adorava soul music. Ele também, ele era muito ligado a verdadeiras lendas do jazz na bateria, como o Buddy Rich e o Art Blakey, que são dois monstros. E aí, quando eu tomei contato com esses bateras de jazz, cara, é aí que eu saquei que tinha muita coisa que o John Bonham usava, principalmente a maneira violenta de atacar a bateria, porque tanto o Buddy Rich quanto o Art Blakey, cara, eles eram bateras de jazz, cara, mas eles botavam pra quebrar, bicho, eles tocavam com uma violência muito grande e muito espetacular. E essa intensidade estava ali claramente no estilo do Bonham de tocar, cara. E sempre, desde o primeiro momento que você ouve Led Zeppelin, que você assiste a um daqueles shows antigos que o Led Zeppelin fez, simplesmente você ouve aquilo e não tem como, cara. Era uma intensidade, cara, que derretia os ouvidos de qualquer pessoa. E o mais incrível, cara, é que ele fazia aquilo de uma maneira completamente autodidata. Eu lembro que teve uma entrevista que eu li dele, que ele falou assim, cara, que se você tocar tecnicamente e só tecnicamente, você vai soar igual a todos os outros bateristas. E que o importante não é você tocar e soar igual a todo mundo. O legal é você criar um estilo que seja seu, que seja original, e aí sim você coloca isso a serviço da música. É absolutamente perfeito. É por isso, por exemplo, que o John Bonham, ele adorava, por exemplo, Ginger Baker, do Cream, que também era um cara que tinha criado as suas próprias regras de como tocar bateria. E vou dizer uma coisa pra você, meu amigo, minha amiga, se o John Bonham ainda tivesse vivo e ele tivesse visto esse monte de bateristas que a gente tem hoje, assim, todo mundo valorizando só a técnica,
tocando que nem reloginho, aquela coisa toda, fazendo aquelas viradas exibicionistas, um negócio absolutamente babaca, cara. Eu tenho certeza que o João Bona ia ficar muito bravo, para não dizer outro nome, ia ficar muito bravo de ver toda essa turma tocando de uma maneira completamente destoante em relação ao que a música pede, cara. Eu tenho certeza que ele ficaria tão irritado, cara, que ele reduziria todos esses masturbadores rítmicos, você tá entendendo? A pod track, tá? Porque, assim como fez o Ginger Baker, cara, o John Bonham, ele rasgou no meio todos os livros que falavam a respeito de como um baterista deveria soar, como ele deveria tocar. E isso porque na cabeça do John Bonham, cara, funcionava uma abordagem, cara, que era um verdadeiro rolo compressor. E isso, pelo menos para mim e para toda a minha geração, ficou muito claro logo na introdução da primeira música do primeiro álbum do Led Zeppelin, cara, que é, obviamente, o lendário, né, Led Zeppelin 1. Inclusive, essa aqui é a edição original americana da época, meu amigo e minha amiga. Olha só. Tá aqui, ó. É, pois é. Logo na primeira música, que é Good Times, Bad Times, que ele faz uma levada, bicho, que é um negócio absolutamente quase inexplicável, um negócio de entortar o pescoço, porque ele faz uma levada absurda, combinando o pedal do bumbo com o cowbell e a levada de caixa. É um negócio que, na época, pra gente soou humanamente impossível de se reproduzir. Sem contar que com aquele caubel malandríssimo que ele fazia, é um negócio estonteante, cara. E ele continuou fazendo isso a carreira dele inteira no Led Zeppelin, entortando os pescoços de todo mundo, cara, com umas levadas inacreditáveis em algumas canções que se tornaram clássicas, cara. Black Dog, In My Time of Dying, Nobody's Fault But Mine, Kashmir, The Ocean. E mesmo quando ele resolvia tocar de uma maneira simples, como ele fez em Rock and Roll, que na verdade, vamos falar a verdade, né? O John Bonham, ele roubou a levada de Keep on Knocking, que era um grande clássico do Little Richard. E ele meio que roubou essa levada e ele colocou a personalidade dele para construir a condução de Rock and Roll, cara, que é um negócio espetacular. E se você quer saber, meu amigo e minha amiga, eu vou te dizer uma coisa pra você. O John Bonham foi um dos maiores exemplos daquilo que a gente chama no universo da bateria de mojo. Mojo é aquele molho, aquele swing que todo batera de primeira grandeza coloca na música, sem se preocupar se vai oscilar o andamento ou não, claro, de uma maneira quase imperceptível. E o John Bonham fez isso o tempo inteiro em todas as canções do Led Zeppelin. Tanto que se você pegar cada música do Led Zeppelin e você tentar sincronizar com um metrônomo, nenhuma bate. Ou ela adianta um pouquinho, ou ela atrasa um pouquinho. E é justamente isso que dava um charme extra à maneira que o John Bonham tocava. Porque era uma coisa genuína, era uma coisa de sentimento com o que estava rolando, cara. E ele e o Jimmy Page, que era o produtor dos discos do Led Zeppelin, e o cara que, de uma certa forma, foi um grande responsável pelo som que o John Bonham tem nos discos, os dois, eles entenderam isso de uma maneira primordial, que esse mojo é que dava a espontaneidade para a interpretação, e isso era muito mais importante do que você ter um rigor de andamento, aquela coisa, aquele rigor estérico que deixa tudo parecendo um reloginho, cara. Aliás, tem uma outra coisa, meu amigo e minha amiga, essa simbiose com o Jimmy Page também era um negócio meio único. Por quê, cara? Porque a maioria dos bateristas, a grande maioria dos bateristas, normalmente, ela toca
meio que colada com o baixista. E o John Bonham não, cara. Ele criava tudo com uma ligação primordial com aquilo que o Jimmy Page fazia na guitarra. Então também era um diferencial muito grande. Enfim, meu amigo e minha amiga, quis fazer esse vídeo justamente para mostrar para você, para os seus filhos, né, para essa molecada burra que fica mandando mensagem para mim perguntando: você é um boomer, por que você fica aí cultuando esses músicos velhos, não sei o quê? Pois bem, eu vou dar então fazendo esse vídeo aqui, principalmente também para esses millennials, esses bobalhões, essa molecada bobalhona que não entende absolutamente nada de música e ainda fica enchendo o meu saco. Então, meu amigo e minha amiga, coloca aqui nos comentários o que é que você pensa a respeito do John Bonham como baterista, né? Qual o impacto que ele teve em você na hora que você ouvir os discos do Led Zeppelin, tá bem? E também não esqueça de fazer a sua inscrição aqui no canal e clicar aqui abaixo na descrição do vídeo em Seja Membro, para que você se torne sócio do nosso exclusivíssimo clube de membros VIP, como eu falei, repleto de material inédito e exclusivo, mas só para quem for sócio, tá bom? Então um abraço, saúde para você, para sua família, para seus amigos e até a próxima!